aqui hoje? Olha o tamanho do fogo! Que coisa mais linda essa fogueira! Gente, que fogueira linda! Vocês querem pular a fogueira? Agora a fogueira tá alta, né? Tá boa pra assar marshmallow, né? Só que pena que a gente não tem nenhum marshmallow. Deixa eu mostrar a vocês de perto. Fogo, corta ali em cima! Ah, o fogo tem lá no alto. Nossa! Dá uma voltinha pra me ver vocês. Nossa, que lindos! Caipirinha Bela. Olha, Ai, que lindo! caipira! Que lindo! Caipirinho Arthur. Olha pra cá, Arthur, com seu bigode. Cadê seu bigodão? Que bigodão mais lindo! Mari, cadê a Mari Chiquinha? Tá a cara da Chiquinha. Do Chaves. Agora eu. Agora a Bela de novo. Ah, a Bela também tá de Chiquinha, igual a Chiquinha. Gente, olha só essas delícias aqui Yummy. pra gente comer. E Dona Mari já tá ali de olho. Mosaico. É, esse mosaico aqui Virou pisaico. virou um pisaico. O sabor tá bom, mas assim, a aparência não tá muito boa, não. É, tá bom. Olha, eu tô de chapéu. Que lindo. Eu vou tirar foto de chapéu. Rapaz, o bumbum tá arranhando tudo isso aqui. Vambora! Desceu! Agora, Arthur! Desce!
Gente, agora é a melhor parte. Comida. Arthur tá no milho. Tem uma caipirinha aqui, ó. É uma caipirinha linda. Tem. O nome dela é Bela. É Bela? Essa daí é a Mari. Opa. Tem pé de moleque, arroz doce. Eu tô de olho nessa cocadinha aqui. Yummy. Ô, gente, a gente tava morrendo de saudade do Arthur. Deixa seu like, se inscreve no nosso canal Mari Bela. Ô, gente, se inscreve no canal. Camisinha! Ô, gente, ó, se vocês deixarem o like e se inscrever no canal, vocês vão ganhar doce da nossa festa. Que maravilha, hein? Dá tchau, Arthur. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal Mari Bela.